Fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal Authentic Games e dessa vez aqui pessoal, trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série de The Sims Craft no canal. Sejam todos muito bem-vindos a este vídeo. Galera, num dos últimos episódios, né, não foi bem no último. Toby, peraí, volta aqui, vamos pra casa, já tem muito tempo que você tá parado aí, cara. Uai, você não vai me seguir não? Ah, tá. Mas no vídeo que a gente fez a piscina, galera, vocês gostaram muito de uma forma que, cara, eu fiquei, sério, muito surpreso com o apoio de vocês no nosso vídeo construindo a piscina, né? E eu tive uma ideia muito fera que vai ser brincar com a gravidade, galera. Nossa, deixa eu guardar o Toby dentro da casinha do cachorro, porque já tinha muito tempo que ele não ficava aqui, né, pessoal? Ele tava ali meio sozinho e tal, sei lá, acho que mais de 30 episódios que ele tava ali parado. Nós chegamos a fazer uma casa na árvore de doces no nosso último episódio. E eu achei bem maneirinho. Quem vai usar mais esse espaço aqui, essa área, vão ser as nossas crianças, né? Como o filho do Cauê, a filha do Spock e a minha filha. Acho que minha filha não tanto, porque acho que ela cresceu, né, pessoal? Mas os novos filhos e os netos, né, quem sabe, vão utilizar bastante esse lugar aqui. Mas beleza, bom, o que nós vamos precisar fazer pra brincar com a gravidade, galera? Simplesmente nós vamos precisar fazer um gravitor. É bem simples até, nós vamos precisar de 4 barras de ferro e uma bússola. O problema é que eu tô meio sem iron, né? Se eu não me engano, tem iron da nossa plantação aqui. Acho que a gente conseguiu pegar bastante, né? Nesse todo esse tempo, né? Deixa eu ver só se as minhas galinhas de minério estão produzindo minério antes de ele usar da minha plantação. Minha filha, você não vai botar iron, não? Aquela ali também tá mó perdidona no mundo. As galinhas estão numa época de, né? vamos dizer assim, não é bem de seca, né? Mas elas não estão botando minérios. Então elas não estão ferradas. É, não fez muito sentido. Mas ó, a gente tem 9 essências de iron. Que já dá pra fazer, acho que 9 irons com essas... 8 irons com essas essências. Deixa eu guardar essa daqui. E vamos colocar pra derreter esses irons aqui e fazer uma bússola, pessoal. Tá, eu vou utilizar a fornalha do trailer. Até porque o trailer... Ó, mais um iron aqui dentro. Deixa eu ver se tem redstone por aqui. Ó, tem bastante redstone. Redstone é uma coisa que a gente tem pra caramba. Ó, tem mais 5 irons aqui. E no último vídeo vocês me mostraram que tinha uma vara de pesca aqui dentro da nossa casa. A gente podia ter testado pescar ela, ó. Cara, eu quero pescar uma... Vai, eu quero pescar um olho de Enderman. Vai. Ah, olha, eu consegui mais uma vara de pesca. Vamos pescando, galera. Uou, pegamos uma pérola do fim. Pega mais uma. Ah, acabou. Olha que legal, a gente pescou um iron, um bone meal, entre outras coisas, velho. Muito boa. Muito legal essa nossa pescaria no ar. Guarda... Não, o iron fica comigo. Isso pode guardar essas mudas de caramelo. Caraca, que é isso aqui, esse livro? Green Cord? Ah, tá. Provavelmente é o manual do Gravity Science. Não, volta. Vamos voltando aqui. Ah, sim, galera. Olha, que legal. O próprio mod, ele tem um manual falando sobre ele, né? Dos blocos... que atraem, os blocos repulsores. Muito fera, ó. Eu vou fazer também um bloco repulsor pra gente fazer uma coisa diferente, ó. Repulsor, ele já precisa de bússola e mais irons. Eu vou fazer 2 bússolas então, vai. Coloca aqui e aqui. Boa, vamos fazer 2 bússolas então, uma e outra. Agora a gente tem que esperar esses nossos irons aqui derreter. Por algum motivo, eu não sei qual. A nossa, ó, botaram carne. Ah, botou iron também. Obrigado, galinha. Vamos ver se a sua amiga ali também botou. Aqui da frente. Caraca, elas botam todas juntas. E tinha mais uma galinha também por aqui pelo mundo. É, eu não vou encontrar por agora. Era você. E você não botou seu ovo. Você deveria ter botado.
Deixa eu ver se tem iron aqui dentro de algum desses baús. Eu vou fazer assim, ó. Nossa, tinha 30 irons aqui. Eu mendigando iron e tinha 30 dentro do baú. O Authentic sendo o Authentic, como sempre, né? Mas beleza, agora vamos então fazer o bloco de repulsão e o bloco de atração. Eu já fiz duas bússolas, né? Ó, o repulsor, ele... Ah, eu vou precisar de mais redstone também. Deixa eu pegar bastante aqui pra não faltar. Então vamos lá, galera. Repulsor. Vamos colocar aqui. Eu tô com uma ideia bem bacana pra utilizar esse bloco, que é colocar ele na nossa piscina e fazer, tipo... Pera, vamos lá, vamos ver se vai dar certo essa minha ideia. E o Gravitor, vamos colocar ele aqui também. Uma bússola aqui, uma redstone bem aqui e blocos de iron aqui. Boa. E a gente vai precisar também de tochas de redstone pra ativar esse iron. Bom, eu tenho uma alavanca aqui, eu espero que ela funcione. Esse iron não, nossos blocos. Galera, eu queria muito pedir o gostei de vocês nesse vídeo de The Sims Craft. Vocês podem ver que eu tô trazendo mais frequentemente pro canal. Porque vocês estão curtindo essa série, é uma das séries que acho que vocês mais curtem, né? Cara, eu já sei até onde nós vamos utilizar nosso bloco de gravidade, galera. Deixa eu só dormir aqui pra ficar de dia. E nós vamos fazer duas coisas bem maneirinhas, olha. Boa. Ficou de dia. Então, se você puder, apoie esse vídeo deixando seu gostei. Cadê a Lídia, mano? Lídia, meu amor. Ó, você e a minha irmã estão aqui do lado de fora. Você ficou aqui hoje. E aí, está tudo bem? Está sim, amor. E com você? Não quero conversar sobre isso. Caraca! Tá bom, então. Ela falou que não quer conversar sobre isso. Mas sobre o quê? Sobre o quê? Você tem alguma coisa... Tem outra coisa para falar para mim? Tá, eu só perguntei como você tava. Caraca, galera, ela tá de TPM. Ela tá de TPM, tá bom, tá? Eu vou só dar um beijo em você, porque eu te amo, viu? Obrigado, isso foi doce. Deixa ela ali, hein, galera. Eu vou fazer o seguinte, vou dar uma flor pra ela. Ela não tá naqueles dias, galera. Vamos procurar aqui uma flor. Eu vou dar essa daqui, ó, a primeira que eu encontrei mesmo. Vamos tirar ela essa daqui e vamos dar pra ela porque ela merece, pessoal. Por mais que ela esteja estressado, hoje não foi um bom dia pra ela. Cara, essa minha garagem é muito fera. Sério. Toma, amor, um presente pra você, viu? Interagir. Presente. Obrigado. Tenha um bom dia, tá? Eu vou aprontar um pouco lá em casa com blocos de gravidade, tá bom? Não quero... Ela não quer conversar sobre nada, pessoal. Tá bom, então. Ó, o primeiro lugar onde ficar... Cara, nós vamos utilizar o bloco de gravidade é aqui, galera. Gravitor. 3, 2, 1 e vai! Cara! Ah, olha que legal, velho! Tá todo mundo flutuando! Uhul! Ai, caralho! E agora? Mano, agora tem um porém. Como que eu vou descer? Eu subi pra esse andar aqui. Agora eu não sei como eu vou descer. Mano, tá mó bagunça ali embaixo, pera. A gente vai ter que se distanciar do nosso bloco de gravidade pra conseguir desligar ele. Ah! Ah! Legal, ele tem um range. Cara, galera, ó o Toby voando. Até onde ele vai? Ah, tá, tem um limite máximo, né? Que é aqui. Deixa eu ver, vou chegar perto aqui da casa. Uhul! Colocamos gravidade na nossa casa. Galera, o meu sonho é ir num desses aviões que tem lá nos Estados Unidos, que ele tira a gravidade, né? E fica gravidade zero, assim. Calma, Toby. Calma, senão você vai acabar morrendo. Sinta. E acabei de buscar você, você já tomou dano. Toma carne das vagalinhas. Ah, ele gostou. Pera, deixa eu tentar entrar dentro de casa pra desligar. Não! Cara, entrar dentro de casa, velho. Eu não deveria ter ativado a gravidade dentro de casa. Vou ter que utilizar minha pérola do fim, galera. Tá, eu já não vou precisar fazer mais o que eu queria. Eu nem, pra falar a verdade... Olha o tio Jason! Olha o tio Jason dançando, velho. O cara tá girando, velho. Ai, mano, que engraçado. Tá, vamos lá, galera. Eu vou te jogar a Ender Pearl lá dentro de casa. Isso, vai desativo. Ah... Não, desativo. Uou, o legal é que todo mundo começa, ó, a flutuar dentro de casa com um bloco de gravidade. Não, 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 não
ferrou e muito agora. Nossa. Eu não deveria ter feito isso. Eu não deveria ter vindo pra esse andar. Como eu posso desligar aquilo ali sem precisar quebrar minha casa? Ah! Vou ter que destruir um pequeno pedacinho da nossa casa de novo pra conseguir sair desse bloco de gravidade. Ah, vamos quebrando aqui. Aqui vamos destruir um pouquinho da nossa casa, mas depois a gente arruma, galera. Sem nenhum problema. Até porque aqui é um lugar um pouco afastado. Cara, que legal, os blocos flutuam. Olha que da hora, velho. Os blocos flutuam também. Tá, então, beleza. Eu vou precisar, mano. Agora que a gravidade tá ativada dentro de casa e eu gastei Ender Pearl, eu vou ter que correr muito, pessoal. Ó, Authentic correndo. Ah, vai. Ah, não, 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 não. Molhou o pão, velho. Eu vou ter que, ó, a minha ideia pra entrar dentro de casa e desativar a gravidade é ir correndo. E vai! Vai, vai, vai! Não, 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 não me leva, não me leva, não me leva, não me leva. Cara, que raiva, mano. Estamos presos fora de casa, pessoal. Não, mas ainda vou conseguir voltar pra lá. Pera, eu tenho um plano, galera. I have a plan. Agora, outro bloco que eu quero testar. Ah, já tem uma alavanca aqui. É o bloco de, galera, repulsor. Onde nós vamos testar ele? Aonde? Na nossa piscina. Tá, eu tenho que fazer um teste com ele, né? E eu, dessa vez, eu vou fazer o seguinte. Vou colocar... Ah, eu vou precisar de um repeater. Nossa, não, na boa, que preguiça de fazer um repeater, velho. Sério, muita preguiça. Eu vou ativar ele aqui mesmo. O bloco repulsor, ele afasta a gente dele, né? Mas mesmo assim eu consigo chegar um pouco e ativar. Pera, deixa eu apertar shift. Iu! Cara, mano, caraca, que bug. Ai, ai, ai. Ah, cara. Tá, o meu plano é fazer isso, galera. A gente vai tentar pular dentro da piscina com o bloco repulsor ligado. Ah, vamos. Esse daqui é mais fácil de desligar do que o outro. Dá pra quebrar na mão? Ah, caraca. Esses blocos não dão pra quebrar na... Não dá pra quebrar na mão, né? Ah, mas olha aqui, eu tenho... O plano vai ser utilizar esse bloco repulsor pra entrar dentro de casa e desativar a... o bloco de gravidade. Sério. Mas é sério, esse bloco de gravidade é muito divertido, pessoal. Coloca aqui, ó. Esses redstones aqui. Bora fazer, então, outro bloco de repulsor. E esse aqui a gente vai colocar na porta de casa pra eles nos jogar dentro da porta, mano. Que Inception, né? Cara, que muito estranho. Ó, a gravidade está ativa a partir da... Aqui tem um pouquinho de gravidade, ó. Esse bloco já não tem. Então, repulsor. Galera, minha ideia. Vim precisar que o repulsor me jogue pra lá, pra dentro de casa. Não, e eu vou correndo. Então, ó. 3, 2, 1 e... Feio. Vai, vai, repulsor, quase. Não. Agora eu vou ficar flutuando. Aí, isso me joga. Cara, isso é um loop infinito, pessoal. De gravidade. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Ai, cara. Eu vou ter que quebrar aqui a parede de casa. Mano, eu tudo pelo... Aqui não é hora da ciência, mas tudo pelo bem da ciência, pessoal. Ó, vamos quebrar um pedaço da parede de casa pra conseguir entrar nela e desativar o bloco de gravidade. Não, repulsou. Não me joga pra longe da minha casa. Legal, agora eu tô em duas gravidades. Isso quebra aqui. E aqui. Desativa. Ah, é? Pessoal, pronto. Não criem pânico. Aí. Boa, galera. Agora, o nosso último plano, que eu acho que vai ser muito legal se der certo, né, e funcionar, vai ser utilizar o bloco de repulsor pra entrar dentro da piscina. Tomara que dê muito certo isso, velho. Eu vou utilizar até algumas folhas aqui.
Só pra colocar ele aqui do lado, ó. Não, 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 não. Calma, maisinho. Tem que colocar rápido antes que a... essas folhas sumam, né? Mas se eu não me engano, quando te pega a folha da árvore assim com tesoura, ela não some mais. Ó, coloco o bloco repulsor aqui. Dá pra colocar uma alavanca nele? Dá. Pronto, galera. Agora vai ser bem maneirinho tentar entrar dentro da piscina. Eu espero que dê certo isso. Uhul! Chegamos no topo dela. Sai mais! E ele morreu. 3, 2, 1, vai! Yeah! Vamos, tente. Ó, vamos cair, mirar na piscina. Ah, ainda deu pra cair. Caraca, tô preso. Eita, brula. Vou morrer afogado. Não, o bloco de repulsor, eu não tinha pensado nisso. Ah, vamos desativar ele. Não, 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 não. Calma, Tinsky. Ah, consegui chegar. Pera, eu vou tentar de novo. Só que agora caí em cima de onde tá o bloco de repulsor. Uhul. Cara, depois que eu modernizei a piscina, tá muito mais legal entrar nela. Ó, galera, tomara que o bloco consiga amortecer nossa queda. Ah. Foi meio que um trampolim. Ele segurou, só não aguentou toda aquela velocidade, né? Agora deixa eu reformar a casa. Porque, né? Senão a Lídia depois vai me matar, velho. Que eu destruí metade da nossa casa pra brincar com gravidade. Coloca isso aqui e esse bloco aqui. E tem um aqui que a gente destruiu do nosso quarto também, velho. Ó, a casa toda destruída, galera. Tudo pra brincar com gravidade. Pronto, arrumei tudo onde eu tinha destruído. Mas, galera, bom, esse daqui foi o episódio de The Sims Craft de hoje. Sério, eu achei muito legal esses blocos de gravidade aqui. Coloquem nos comentários coisas que nós podemos fazer utilizando esse bloco, né? Coisas pra brincar e se divertir. Como eu fiz, né? Fiz todo mundo lá dentro da nossa casa flutuar. E eu achei bem maneirinho isso. Bom, eu vou lá colocar as skins dos inscritos dentro do santuário. Lembrando, se você gostou do vídeo, não esquece do gostei. E é isso, fui! Falou! E galera, as novas skins que entraram aqui no santuário dos inscritos foi da Gpix e do Wario. Eles mandaram o nick deles lá no Twitter, então lembrando, se você quer aparecer aqui também no santuário, basta apenas me seguir lá no Twitter e também curtir a fanpage do canal no Facebook, né? No caso, a página do canal no Facebook. E o cara, eu falo isso todo episódio, mas o Santuário dos Inscritos tá bem maneirinho, tá muito lindo, velho. Olha quanta galera já no espírito de Natal usando as roupas do Papai Noel com touquinha e tá bem legal. E galera, ó, hoje, como fala... Eu queria pedir a todo mundo que tá no santuário, né, que vê esse vídeo, que se puder, mude sua skin para um gnomo, que assim no próximo episódio eu vou mostrar, tipo aquele gnominho do Papai Noel. Caraca, olha isso daqui, velho. Cara, peladão, mano. Mas coloque um gnomo que eu vou achar bem maneirinho quem colocar e eu mostro no próximo episódio. Então é isso, galera. Fui! Falou!